Com certeza nota na mão. O rádio espantando a solidão. A família no coração. A saudade de um irmão. E me deixou na curva, ele tombou. Era só mais uma carga, hein? Era só mais uma viagem. Um frete que com certeza não se finalizou. E sua vida ali acabou.